Olá, a Leonco é a Liga de Enfermagem e Oncologia da Universidade de São Paulo que tem por finalidade apresentar aos alunos os principais temas relacionados ao câncer e que são pouco abordados durante a graduação. Através da Liga, é possível conhecer as diversas áreas de atuação da enfermagem oncológica, seja no ambiente hospitalar, atenção básica e em todo o espaço que o paciente está inserido. Para a divulgação de tais conhecimentos, a Leonco conta com as Segundas Científicas, que são aulas abertas que ocorrem na segunda-feira na Escola de Enfermagem e trazem temas interessantes relacionados à área de Oncologia. Temos também o curso de atualização da Leonco, tem duração de 2 dias e ocorre também na Escola de Enfermagem. Todo ano tem um tema diferente e é a partir dele que você poderá fazer parte da Liga. E para isso, basta participar do curso, ser um estudante da EUSP e participar do nosso processo seletivo. Este ano o curso acontecerá online e será gratuito. Venha participar! Os integrantes da Liga têm a oportunidade de participar de estágios e campanhas de conscientização a fim de compreender e vivenciar a rotina de um profissional de enfermagem da área oncológica. Os estágios acontecem no Instituto do Câncer do Estado de São Paulo, ICESP, e as campanhas são realizadas tanto na EE-USP como fora da EE. Além dos estágios no CESP, os membros da Leonco podem estagiar no Beabá, uma entidade sem fins lucrativos que trabalha para desmistificar o câncer. A Leonco realiza diversas atividades na EUSP ao longo do ano. Fazemos yoga, zumba, tudo isso para ampliar o conhecimento sobre o câncer, aprender formas de como preveni-lo e de como enfrentar a doença de um jeito mais leve. Sigam a gente nas redes sociais para saber mais sobre o nosso trabalho e também sobre como participar do curso de atualização. A Leonco agradece e espera por você. Tchau!